Devagar, jogador. Ih, caraca, paradinha, foi! Devagar. Devagar. Agarra, Vedo. Bora, Messi. Bora, Messi. Vai perder. Agarra, Vedo. Enche o pé, enche o pé. Quase. Vai, enche o pé, enche o pé. Gustavo só. Miguel na bola, Miguel na bola, Miguel na bola! Devagar, hein? Pega, pega! Olha o campeão aí.